Salve aí galera, tudo beleza aí com vocês? Galera, vou mostrar aqui nesse vídeo aqui como resolver os puzzles aqui de... Eu acho que isso aqui é Las Vegas, se eu não me engano, me corrijam se eu tiver errado. E vou mostrar a vocês aqui como drenar a cidade. A missão se chama Duna Concova. Então é assim galera, se vocês não tiverem um aparelho para respirar, tem aí na descrição uma missão de como vocês conseguem ele. É de boa. Vocês vão continuar então aqui, sempre descendo, sempre descendo. Não tem muito o que saber. Cara, eu gostava que essa lanterna que ela tem a gente pudesse ativar quando nós queremos, que não fosse automática. Infelizmente é automático, aparece quando eles querem. Gostava que fôssemos nós a ativar, porque às vezes tá escuro pra caramba, você quer ver alguma coisa e eles não ativam. Bora por aqui. Cara, tudo de boa, né? Vocês podem usar isso aqui, é o eco. Vocês podem usar para descobrir coisas. Cara, ajuda muito vocês. É de boa, vamos continuar então. A gente vai sair por aqui por baixo. Quero mostrar aqui a vocês, queria ver o mapa onde é que eu tô, mas preciso descobrir o que é difícil. Tem esse carro aqui, velho. Vocês vão passar por aqui. O mapa vai mostrando a vocês o que é que vocês têm que fazer por enquanto. Máquina grande. Não tenho como enfrentá-la embaixo d'água. Preciso ter cuidado. Ok, de boa. Se vocês forem pra ali, vocês não vão conseguir. Eu fiz um corte aqui, porque se vocês tentarem ir pra lá, não vão conseguir por causa da corrente. Então o que, que vocês têm que fazer? Vocês vão ter que desativar. E pra desativar, vocês vão vir pra esta direção aqui. Vamos descer aqui nessa luz vermelha, que é o que a gente está procurando. E aqui vocês vão ter ali um terminal para vocês apertar. De boa? Eu vou cortar aqui para não mostrar o resto da história e tal, e não sei o quê. Vamos lá. Agora, eu vou sair por ali. Ou por aqui, tá? Atrás também dava, mas vou sair por aqui, por cima. Eu acho que esses hologramas que tem aqui, se você tentar se esconder nele, também dá, porque tem muito animal aqui também. Muita máquina por aqui também. Vamos continuar. Mais máquinas por aqui. Ah, vou ter que nadar sem deixar que me vejam. Nós já estamos procurando. Eu acho que se você ficar aqui nas algas, assim parado, eu acho que ela também não te vê. Se você ficar por aqui assim, perder um tempinho, de boa, eu acho que ela não te vê. Vamos avançar. Vamos continuar. Deixa essa máquina pra lá. Ela já parou de me procurar. Tá de boa. A gente já viu o nosso objetivo ali na frente. Achei o ponto de acesso. Ele deve me levar ao nódulo da bomba. Vamos lá. Deve ter toda uma rede de túneis aqui embaixo. Não, eu quero descer. Quero descer. Desce, desce, desce. Isso aqui lembra o Sonic, né? Tom, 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 tom. Pra quem jogou Sonic 1 e 2 na época. Muito nostálgico. Agora a gente vai entrar aqui. Aqui em cima vocês vão querer subir, vão querer passar pra ali, mas vocês não vão conseguir. Então vocês mergulhem que vai ter aqui essa parte pra vocês poderem passar. Tem aqui essas escadas. Continua por aqui, tá ali o interruptor. Aqui. De boa. Já tá. Agora, vamos cair aqui na água, vamos atrás do outro. Então a gente volta pelo mesmo caminho. E agora a gente vai atrás do outro. Devo encontrar o segundo nódulo do outro lado do domo. Ok, tem aquela máquina ali.
Se você apertar o círculo, ela dá uma nadadazinha mais rápida, como vocês estão vendo aqui. E tem esse robozinho aqui também no chão, em cima. Com certeza já vai ficar me procurando. Vamos lá. Ele me encontrou, mano. Me encontrou e... me encontrou mesmo. Vamos entrar aqui. Entra, entra, entra que ele já tá doido atrás de mim. De boa. Ele não entrou aqui. Beleza. Então aqui dentro, esquerda, mesma coisa, a gente vai subir aqui, só que não vai conseguir passar. Vai ter aquela porta enorme ali, vocês passam por baixo. E vai ter aqui, com certeza, não tá do lado esquerdo, deve estar do lado direito, as escadas. Tá aqui. Agora dá até pra dizer que tô limpinha. E vocês vão querer vir... só pegar isso aqui que eu tô precisando. Vocês vão querer vir pular daqui pra ali. Isso. E agora vocês não vão conseguir descer aqui. Se vocês não tiverem a habilidade pra poder destruir, até aqui vocês têm que ter. Não vai. Aquelas rosas será vermelhas que é por causa ali. Do peso dos escombros? Beleza, explodiu. Vamos ver se adiantou. E agora a gente já consegue abrir esse aqui. Beleza. Tranquilo. Já acessei os dois nódulos. Agora só preciso ativar a drenagem emergencial na estação de manutenção. Que é pra onde a gente vai agora, pra drenar a água. Então a gente vai descer aqui novamente. Volta lá pelo mesmo caminho. A gente sobe aqui nesse túnel. De acordo com o mapa, devo encontrar a estação de manutenção na área sul do domo. Então agora é só vocês seguirem o mapa. Continuar por aqui. Tem sempre uma coisinha pra apanhar. Por que que não apanha? Apanhou. Isso. Opa, tem um grandão aqui do lado. O grandão tá indo pra onde eu vou, mano. Tá indo mesmo pra onde eu vou. Vamos continuar. Luz vermelha naquela torre. É pra aquela torre que vocês querem ir. Eu fiz um corte aqui, cheguei na torre. Estive procurando. E vocês vindo aqui, se esconder aqui nessas plantas. Nesses hologramas aqui de plantas. Vocês vão encontrar aqui, atrás dele, porque aquele bicho estava me procurando. Aqui na torre, vocês vão encontrar a entrada aqui atrás. Vocês vierem aqui. Virarem aqui direito, tá aqui a entrada. Talvez dê pra entrar. Vamos lá procurar onde eu quero ir. Tem essa porta aqui para vocês abrir. E agora aqui por dentro, vocês conseguem de boa... preciso achar um console para ativar a drenagem emergencial. Beleza. A gente continua por aqui. Tem nada aqui embaixo. Nada que eu veja pra gente apanhar. Não, não tem nada. Vamos subir. Aqui também. Não tem nada assim demais. Vocês têm ali essa porta. De boa, acho que quero apanhar isso aqui. E agora continuo ali por aquele corredor. Isso, só subir aqui também.
E não tem nada, sempre procurando, porque eu tô jogando também. Não tô só fazendo tutoriais, tô jogando aí também com vocês. E agora vocês vão entrar nessa porta aqui e tá de boa. Isso parece promissor. Deve ter um. Vamos lá em cima e o terminal vai estar ali, o console. Achei. Beleza? Então é isso aí, galera. Eu vou nessa. Quero agradecer a vocês por ter assistido. Quero pedir os likes e comentários de vocês. Até o próximo vídeo. Valeu, falou. Eu vou nessa e fui.